Sabe o que é isso daqui, galera? Estamos com uma Fat Boy 2007, 1600 cilindradas. Bruta? Será? Só um pouquinho. Motor da bichona. Essa daqui é mais forte do que aquela do Muca, galera. Que vocês viram aí no vídeo. Aquela azul Honda. Demais, demais. É, rapaz. Aí, meu irmão. Beleza, ó. Guidão aqui personalizado. Feito à mão o negócio aqui. Coisa personalizada e única. Olha os detalhes. Capacetinho Valumeta. Vocês vão ver daqui uns dias. Totalmente personalizado. Escapamento aqui, dorzinho também. Aí esse capim. 2 em 1. Demais. Feito a mão também, galera. E muito bem feito, olha o nível da solda. Ó, perguntar pro dono. Quem que é o louco que é o dono desse daqui, rapaz? Olha lá. Olha lá. Esse aqui é o Eric. Você conhece esse cara? Faz 15 anos, mais. Isso aqui é. Então não é a primeira loucura que tem, rapaz. A primeira loucura, esse cara já teve GTS, já teve GTI. RX. O que mais que você teve aí? A Hornet? Tudo, RX. Um monte de carro já. Tudo uma loucura. Desde 1999, 2000, por aí, o Edson vem aqui na oficina. E tá sempre com umas coisinhas. Ó, é assim, ó. Você não consegue achar um cagado de mosquito num parafuso da moto, do carro dele. Coisa dele é assim. Parece que terminou de sair do Lava Jato toda vez que ele vem aqui. É brincadeira. E é qualquer situação. É um capricho, né? Ó. As rodas pintadas, tudo certinho. Não tem um detalhinho, galera. Dá um snipe na motinha. A motinha é demais, cara. Demais. Rapaz, tem como dar uma partidinha pra nós sentir o... Demorou. A maldade da menina? Brinca, demais. Dá mais uma pipocada aí pra nós. Rapaz, que é isso, velho? Demais, demais. Demais, demais. É o que eu falo. Lá em Água Quirindóia tinha um monte de motos dessa aqui, a gente não filmou nenhuma. Botamos de Água Quirindóia aqui, ó, exclusivamente pra vocês, de dentro da oficina. Rapaz, a bicha tá brava, chegou a. Brava? Isso deve dar um coice pra trás, maluco. Bem, rapaz, 1.6, irmão, que é o quê? Demais, velho. Um negócio, uma dessa aqui. Dá quanto? Você já deu quanto na pista com ela? 200. E o lance com o guidão aqui? Explica pra galera aí, que a galera acha que esse guidãozão alto aqui, famoso seca suvaco. Cansa o braço. Aí, pra quem acha que tem dúvida se cansa o braço, tem até um aviso aqui, ó. Aí, perguntem pro dono de Harley se cansa o braço. Cansa o braço? É conforto da moto, hein? Esse guidão, inclusive, guidão, fez personalizado pra não cansar. Conforto, guidão dá conforto pra viajar, né? Brinca, velho, brinca. É isso aí, galera. Estamos ficando mais com uma loucura do dia. Coisa linda, né, cara? Show de bola. E é isso aí, ó. Mirto louco não gosta dessas coisas. Ah, eu prefiro, né? A minha, velho. Senta aqui nela, só pra sentir, Mirto. Dá licença, Mirto. Só pra você sentir numa moto mesmo. Rapaz. É isso, velho. Demais. Demais. E aí, cansa o braço, Mirto? Não, velho. Aqui eu não tô cansado, não, velho. Não, tá porra. Não cansa o braço. Aqui, ó. 90 graus. Da hora, né, cara? Show de bola. Cara, agora eu vou falar uma coisa, tem que ser piloto pra dirigir isso aqui, rapaz. Se cair pra um lado ou cair pro outro, o cara fica no chão com a moto, não ergue mais não. Ó. Ó, vira o guidão aí, senão você derruba essa moto. Aí, Mirto. Quantos quilos ela pesa, Eristo? 330. 330 quilos. Acho que dá uns 10 minutos quase. Pai do céu. Mas show de bola demais, né? Demais.
E aí, Mirto, vamos comprar uma dessa pra nós dar um rolê? Ah, já tem a minha, né, velho? Ah, é. Pega, traz tua Harley lá pra nós comparar com a Harley. Ele tem uma Harley. Vamos ver. Uma Harley do lado da outra Harley. Tá sem os bancos que o Mirto tá fazendo uns parará lá no banco lá. Mas... Olha lá. Olha lá, ó. Isso aqui é potente, né, galera? Ó. Brilho. Pelo menos o estilo do tanque é parecido, né, com o da Harley. Olha lá, ó. Olha o guidão lembra um pouco. Ó, o guidão e o acessório. A minha tem um acessório que as daqui não tem. Nenhuma Harley tem as daqui, velho. Olha aí, velho. Ah, velho. Brinca. Aí, velho, estilão, ó. Harley só tem o um mostrador de velocidade lá, ó. Tá parecido, tá vendo? Tá parecido. Ah, lá também só tem o um mostrador de velocidade, tem mais porra nenhuma. Aí, tá quase igual, ó. É quase uma Harley, velho. Motor preto, ó. Igual. Motor igual da Harley. Brinca. Tá faltando só 1.500 cilindrada a mais na aí, da, do Mir. 1.550. Olha aí, brinca, que beleza. Já, se eu regar, ela vira quase uma Harley, né, rapaz? Começa a regar daqui uns 5 anos, capaz. Então é isso aí, galera. Harley pra vocês. Valeu.